Na pista, Alexandre Miranda, falar com João Carvalho. E a gente acompanha mais uma onda lá no outside, camiseta preta. É o Ícaro Cavalheiro. Partida boa na junção do Preta, lá no fundo. Mais uma boa direita, agora é o camiseta preta, o Ícaro Cavalheiro. Deu forte a primeira pequena, caiu. Terceira onda do catarinense, é o Ícaro Cavalheiro. Mais atrás, vermelho. Não veio, vermelho não veio, só o preto na onda. Partida agora da junção. A gente repara as ondas aqui na Praia de Itabambuca, a grande maioria delas, 80, 90%, são ondas, são direitas, ondas que quebram do canto da praia aqui para o meio. As ondas mais longas. Basicamente, ela é definida num drop forte junto com a espuma, ganhar a parte útil da onda, ganhar a parte verde, que isso não está tão difícil. Procurar fazer as manobras o mais radical possível enquanto a onda está. É o Curry Lopes, o americano, com 8,17. Quem faz a melhor média do dia ganha $300, está marcado. Olha o cutback, camiseta preta aí, é o Cavalheiro, quarta onda. Também muitos feras do mundo inteiro presentes ali. O Batalho está chegando aqui, o Batalho Shake para a galera. Muito carinho pelo pessoal da Taizalda, realmente dando aqui a preta. Com 2 minutos e meio, camiseta preta vem na onda, acertou uma boa batida de frontside, de Ícaro Cavalheiro. É o líder da bateria. Verde, é de Santa Catarina, Ícaro Cavalheiro. Primeira onda do Ícaro na bateria. A gente lembra, competidores nesse round com camiseta vermelha e camiseta branca são os melhores competidores no ranking. Eles entram diretamente nessa fase, o pessoal mais bem classificado. As camisetas verde e camisetas preta são atletas que se classificaram na semana que vem lá no Rio de Janeiro. Já mal termina o circuito 96, 97, já começa com gás total no meio da barra. Primeira etapa do Carioca de Surf Profissional, todo mundo lá. Sem contar a onda do branco que ele surfou agora, você precisa 4,85 nessa onda para virar. Mas não foi computado ainda o resultado da única e caiu para terceiro verde. Last wave of red, 6.43. Red now is in the lead, second place white. 5 minutos para o término, placa amarela, próxima bateria está autorizada. Vocês podem entrar no mar, próxima bateria pode entrar no mar. O vice-líder da bateria até o momento. Só que o branco está encostado. O branco precisa apenas 3.11. Essa onda é importante para o Ícaro. Ele precisa obter mais do que 4.83 para aumentar a vantagem em cima do inglês.